inclusive tomou cartão, foi lá, finalizou, driblou, marcou, contra-atacou, agrediu as costas, fez tudo. E não tomou segundo. É um exemplo, estou dando um exemplo do Matosinho, mas posso falar de todos. De todos. E concordo com o Carrilho. Nós temos que ter maturidade para fazer o 2-0 e para tranquilo. Ficar os últimos 10 minutos assim, um pouquinho mais seguro. Nós temos que ter maturidade, nós temos que ter responsabilidade para isso. Né? Mas, sobretudo, está muito bom, cara. Está muito bom porque é o seguinte: troca, mantém o ritmo, aumenta o ritmo. E quem está entrando não entra num jogo, entra no outro. É, o Everton não entrou no outro jogo, né, Everton? Entrou Xuxa e entrou outro. E aí teve que entrar e entrou bem. Outro entrou Xuxa, entrou bem. Entrou cara. Então, assim, meu. É, jogou o Pará numa situação diferente, né? Jogou o Calma numa situação diferente, a estreia do Diguinho. Então, é isso aí, cara. Bom, Dudu, 3 anos de clube, já tinha feito gol? Aqui no São José ainda não, primeiro gol. E aí, qual é a sensação de ver a bola entrando na rede ali? Muito feliz, né? Muito feliz. É, faziam 3 anos que eu não fazia um gol, né? Que eu tô aqui no São José. É, sempre pensando nas assistências, né? Por ser um lateral. E ser contemplado com um gol nessa partida difícil contra um time invicto é maravilhoso. É, não esperava algo tão bom pra hoje. Fala um pouquinho da jogada aí, Dudu. Foi muito bonita a combinação ali. Como é que foi a jogada e o quanto vocês treinam essas bolas de aproximação ali? É, a gente treina muito na semana essas triangulações, né? Com lateral extrema 9. É, tive a felicidade de achar o Maradona entre as linhas e agredir, fazer uma tabela com ele. Coisa que a gente faz na semana, então... Não foi algo novo, foi algo treinado que graças a Deus a gente impôs no jogo e deu certo. Dudu, tentou fazer o gol ou tentou cruzar? Tentei fazer o gol, tava dentro da área, tentei estar cruzado e fiz exatamente o que queria. Bom, ontem dia dos namorados, pra quem é o gol? Com certeza pra ela, minha mulher, minha namorada. É, 3 anos, né? Sem fazer um gol, sem poder fazer um coração pra arquibancada. Felizmente hoje eu pude e espero que saiam mais daqui pra frente. E agora o momento da equipe na competição, Dudu? Se firma no G4, a 2 pontos do líder, hoje vice-líder. Como que o São José passa a ser visto hoje no campeonato? É, eu acredito que ninguém no cenário nacional esperava essa campanha de agora do São José. É, mas a gente sabia do nosso potencial. A gente sabe que a gente vem treinando para estar onde a gente está. É, o primeiro turno está chegando ao fim, temos mais uma partida, mas a gente sabe que tem muito jogo ainda pela frente. Não adianta só a gente estar hoje. A gente tem que estar lá na reta final, dentro do G4 para estar classificado. Então é pé no chão, curtir o fim de semana e já pensar no próximo adversário que eu volto. Mais uma vitória, o time chega à vice-liderança e vai fechar o primeiro turno no G4. O que representa na campanha de São José esse resultado, né? E que análise tu já consegue fazer da campanha nesse primeiro turno do time? Bom, sobretudo o resultado foi muito importante, porque enfrentamos, na minha opinião, uma das melhores equipes da competição e que também, na minha opinião, é uma das maiores candidatas ao acesso, que é o Remo. Né? Estava invicta e nós conseguimos... fazer um bom jogo, um jogo consistente, um jogo equilibrado, onde nós alcançamos o nosso objetivo de pontuar e fazer os 3 pontos. Na campanha, eu digo que a importância dos primeiros jogos fora de casa, de não deixarmos o adversário vencer, nos vencer, né? E com isso, dos 4 jogos fora, 3 empates, foi fundamental para que nessa soma de 3 pontos a gente esteja hoje com 13, para estarmos ali no G4, né? Em segundo, terceiro. Então, a importância do jogo a jogo, né? Que eu falo sempre, a importância de tratar cada jogo como uma decisão, a importância de todos juntos, né? O pessoal que não vem jogando, o pessoal que vem jogando, o pessoal tem sido assim, tem sido gigante, né? Porque nós somos uma das menores equipes da competição, debutantes da competição, talvez um dos melhores investimentos, e estamos brigando com os caras aí de igual para igual. Então a análise é muito boa, né? Mas a gente tem que saber, tem que ter o pezinho no chão e saber que se nós diminuirmos um pouquinho o nosso ritmo, os adversários agora nos enxergam de outra forma. Se nós diminuirmos um pouquinho o nosso ritmo, pode nos custar caro. Então nós temos que continuar trabalhando da mesma forma e digo mais, temos que melhorar o nosso trabalho para que a gente consiga alcançar os nossos objetivos futuramente. Obrigado.